Aí galera, um pezinho de mandioca aqui que nós estamos arrancando aqui, ó. Aqui, ó, só um pezinho de mandioca aqui, ó. Hoje nós vamos fazer aqui um churrasquinho aqui. Olha aí pra você ver, a gente quando planta, colhe. Olha isso aqui, ó. Ó. Olha isso. Um pé de mandioca que eu arranquei aqui, gente, olha aí. Pra vocês verem que maravilha isso aqui. Tá vendo aí? Que coisa maravilhosa aqui, ó. É isso aí, gente. Quem gostou, se inscreve, dá o like aí. Compartilha aí no nosso canal Comédia do Araguaia aí. Valeu!